wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'm tied up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Bom dia, vlog! Hoje é dia 20 de novembro e eu comecei a ler já faz um tempo o livro Todas as Crônicas da Clarice Lispector, que é aquele segundo volume que a Rocco lançou em comemoração à morte, eu acho, da Clarice Lispector, né? E esse daqui é o segundo volume, né? Então eu fiz vlog de leitura do primeiro volume, que é Todos os Contos, e agora comecei a fazer o vlog de Todas as Crônicas e chegou recentemente pra mim, tá bem aqui, o Todas as Cartas também. É sobre isso, galera. Obras e obras. O pessoal não se cansa nunca de fazer obras. É, eu já devia ter começado, na verdade, esse vlog, mas eu fiquei enrolando porque eu não tava querendo meio que aparecer e eu tava um pouco desanimada de gravar vlog, etc. Mas, enfim, né? Como eu já estou na página 122 desse livro, esse livro aqui tem quase 700 páginas, eu resolvi que eu deveria aparecer, até porque eu já tenho duas coisas pra comentar com vocês sobre este livro aqui. Deixa eu tirar essa jacket. Porque assim como o outro livro, ele vem com uma jacket, né? E a capa dele é aquela capa tradicional, preta, com a lombada aqui escrita. Por dentro eu não mostrei, mas ele é amarelinho. O outro era rosa, esse daqui é amarelinho. E enfim, gente, vamos lá. O que eu tenho pra falar com vocês sobre este livro aqui? A primeira coisa que eu tenho pra falar sobre este livro aqui é que Clarice está mais debochada do que nunca. E eu tô amando, eu tô super me identificando com isso. Gente, tem uma crônica aqui que ela fala sobre o programa do Chacrinha. Gente, eu ri tanto com essa crônica. Porque ela simplesmente detona o programa, tipo, sem dó nem piedade. Ela literalmente fala isso daqui. Não entendo. Nossa televisão, com exceções, é pobre, além de super lotada de anúncios. Errada não tá. Mas Chacrinha foi demais. Simplesmente não entendi o fenômeno. E fiquei triste, decepcionada. Eu quereria um povo mais exigente. Ou seja, ela literalmente fala que o programa é uma bosta e que ela não entende por que todo mundo assiste esse programa. E basicamente isso, porque realmente a gente programa do Chacrinha. Meus amores. E outra coisa que me fez pensar muito em relação a esse livro é uma frase que ela diz na página 94 em relação à felicidade, enfim. E ela diz o seguinte: habituar-se à felicidade seria um perigo. Ficaríamos mais egoístas, porque pessoas felizes o são. Menos sensíveis à dor humana, não sentiríamos a necessidade de ajudar os que precisam. Tudo por termos na graça a compreensão e o resumo da vida. E eu acho que o ser humano é realmente assim. A gente só ajuda as pessoas porque a gente também já passou por problemas, fomos ajudados de alguma maneira. Então eu acho que a partir do momento que você não ajuda ninguém, é porque você nunca passou por problemas, sabe? Você nunca se colocou no lugar de ninguém. Realmente, se a gente fosse feliz o tempo inteiro, o mundo seria talvez uma desgraça, porque você não teria empatia pelas outras pessoas, você não teria empatia pelo sofrimento, pela dor, pela qualquer coisa em relação às pessoas que te cercam, sabe? Sofrer também é um ponto positivo, porque querendo ou não, a gente só aprende sofrendo, né? Ou quase. Enfim, Clarice me fazendo novamente refletir. Eu já tô desesperada, porque, assim, eu não tô à base de surto igual foi o primeiro volume dessa coletânea dela. Mas esse daqui, como é crônicas, as crônicas são bem mais curtas, né? O outro volume era contos, então tinha contos de 5 páginas, tinha contos de 30 páginas. Esse daqui são crônicas mesmo, bem curtinhas. Algumas crônicas têm uma página e meia e outras não chegam nem até uma página completa. Eu gosto muito desse formato de texto, porque eu me identifico. É isso, basicamente eu tô gostando muito de ler esse livro, mas eu não sei se é porque ele é um volume maior, né, bem mais grosso do que o outro. Eu acho que ele tem umas 100 páginas a mais do que o primeiro volume da coletânea, e eu acho que eu tô demorando um pouco mais pra ler ele, porque eu comecei a ler ele em outubro, ou final de outubro, mas eu tô sentindo que ele tá sendo um pouco mais arrastado pra mim. Eu não sei, então, o que esperar daquele terceiro volume ali, que tem 800 páginas, mas é isso que eu tinha pra comentar com vocês em relação a Clarice Lispector, né, Todas as Crônicas. E a introdução desse vídeo ficou enorme, mas é porque, como eu já tinha começado a ler, eu já tinha algumas coisas pra comentar com vocês. Mas é isso, gente, eu volto pra comentar com vocês. Quando eu chegar lá pela página 300, assim, eu volto. Então, esse vlog aqui, pode ser que ele tenha
vários períodos, assim, de percurso, sabe? Tipo, hoje é 20 de novembro. Talvez a próxima atualização desse vídeo seja só final de novembro ou começo de dezembro. Então, é sobre isso e tá tudo bem. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. Meu Deus do céu, gente. Apareci nesse vlog. Hoje é dia 29/1. Tô aqui pra comentar com vocês sobre o livro Todas as Crônicas da Clarice Lispector. Gente, não apareci porque N motivos. Final de ano, não tava conseguindo engrenar na leitura. E daí resolvi dar uma pausa assim no vlog. Nem sei de quanto tempo, mas agora que eu tenho algumas coisas pra comentar com vocês em relação a este livro aqui, eu decidi aparecer. Bom, o que que rolou? Eu não tava gostando muito das crônicas que eu tava lendo, e daí eu fiquei um tempo sem pegar no livro, porque eu não queria estragar a minha experiência de leitura com o livro, porque eu não estava gostando, sabe? Daí eu acho que não era o meu momento de ler Clarice Lispector, e eu decidi dar uma pausa. Eu fiquei, tipo, umas 2 semanas sem pegar no livro, se não um mês sem pegar no livro, porque eu não estava sentindo que eu deveria ler Clarice Lispector. Por esse motivo, eu desapareci do vlog, porque eu não tinha nada pra comentar com vocês, e eu não tava lendo o livro, e aí eu resolvi dar um tempo. Foi isso. Só explicando meu sumiço. Bom, gente, vamos lá. Quando eu cheguei na página 200, página 200, mais ou menos, eu comecei a não curtir tanto assim mais esse livro, porque a Clarice, ela começa a ter uns desvaneios, assim, muito loucos. Eu não sei o que tava rolando. Meu Deus, tô chovendo muito aqui. Eu não sei o que tava rolando, mas ela começou a falar sobre um monte de coisa. Eu fiquei, tipo, amada, tudo bom, você tá bem? Terapia, vamos lá. E aí, basicamente, tem algumas crônicas aqui que é ela meio que entrevistando outras pessoas. Pra mim, isso não é uma crônica, isso é uma entrevista. Ou, tipo, parte de uma entrevista, eu não sei o que tá fazendo aqui nesse livro, pra ser bem sincera. Não sei se essas crônicas chegaram a ser publicadas no jornal em que ela publicava toda semana, né, enfim. Mas, se não, eu não acho que deveria estar aqui. Se sim, não sei, pra mim não é uma crônica, é uma entrevista. E aí, isso aqui começou a me irritar um pouco, tanto é que eu fiz até alguns comentários aqui, que eu disse o seguinte: isso é uma crônica ou uma entrevista? Oxi. Então, eu comecei a ficar um pouco com preguiça da Clarice, porque ela começou a ser muito prolixa, sabe? Ela começou a falar sobre coisas que, tipo, não, né, não sei. Eu, no caso, não gostei e não me atraiu também o que ela tava escrevendo. Então, por isso que eu fiquei, tipo, ai, meu Deus, que preguiça. Porém, não fiz leitura dinâmica, eu juro. E aí, gente, depois eu comecei a avançar mais, comecei a gostar um pouco mais do que eu estava lendo. E tem uma crônica aqui que chama A Explicação Que Não Se Explica. E nessa crônica é muito legal porque ela joga coisas em relação aos contos que ela já tinha escrito, né? Então, assim, quem lê o livro Todos os Contos, da Clarice Lispector, que eu também já fiz vlog aqui no canal, e depois lê essa crônica aqui dela, vai pegar as referências de todos os contos que foram lidos lá no volume anterior, sabe? Então, achei isso muito, muito legal. Foi aí que eu comecei, então, a voltar a gostar de ler Clarice Lispector, porque eu tava um pouco saturada, eu acho. Depois dessa crônica aqui, eu acabei ficando um pouco mais animada, digamos. E assim, gente, eu tô gostando do livro, tá? Agora eu tô lendo um pouco mais, eu acho que eu estou na fase vamos ler Clarice Lispector novamente. Mas, é aquilo que eu já disse no vlog anterior, em relação a Clarice Lispector. Você tem que estar no momento para ler Clarice Lispector, porque senão realmente não flui, a coisa não vai. E você fica achando que a mulher tá ficando louca, entendeu? Porque às vezes ela devaneia sobre uns assuntos, gente, que você fica assim, meu Deus, essa mulher, ela não tá bem. Ou você fica, meu Deus, essa mulher tá falando, sei lá, do cu da galinha, e eu não tô
entendendo nada. E aí, basicamente, é a hora que você tem que parar, dar um tempo, dar uma pausa, respirar, ler outras coisas, pra depois voltar a ler Clarice Lispector. Porque, realmente, a gente tem vezes que ela é muito prolixa, tem vezes que ela é muito reflexiva, tem vezes que ela tem um fluxo de consciência muito grande. E esse fluxo de consciência não é que seja uma coisa ruim, mas, às vezes, isso acaba saturando quem tá lendo, ou isso acaba deixando a narrativa um pouco mais lenta, um pouco mais difícil de você engrenar, sabe, na história, no que ela tá falando, e etc. E aí você fica um pouco assim com preguiça, com o pé atrás. Mas tá tudo bem, tá tudo bem. Antes de mais, eu já tô na página 445, falta isso aqui pra eu terminar de ler o livro, falta bastante coisa ainda, eu confesso. Então assim, pode ser que eu suma de novo do vlog, pode ser que eu apareça rapidamente, não sei, mas basicamente eu tô gostando de ler, apesar de ter alguns pontos que me incomodaram durante algumas crônicas dela, principalmente as que ela entrevista outras pessoas, porque pra mim isso não é crônica, isso é entrevista, enfim, né? Gerando polêmica aqui no vlog. Quando eu avançar mais, então, nessa leitura aqui, eu volto pra comentar com vocês o que eu achei sobre esse livro aqui. Provavelmente eu só vou voltar nesse vlog quando eu terminar de ler o livro, ou se eu ler alguma coisa que eu tenha que falar, vlog, assim, tipo, que não posso esperar que eu tenha que me expressar. Mas é isso, gente. Beijo pra vocês e até quando a Margarida aparecer novamente. I can't see, knew it from the start. You had problems with me and the things I could be. I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life through what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life through what you I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make. Oi, gente. Apareci nesse vlog completamente diferente, né? Já com cabelo novo. A gente já tá em abril e eu decidi que eu vou finalizar este vlog mesmo sem ter concluído o livro de todas as crônicas da Clarice Lispector. Por que que eu tô finalizando o vlog antes de terminar o livro? Porque eu não acho que eu vou terminar esse livro por agora. Ficar com este vlog em aberto vai me ajudar a finalizar o livro, né? Porque ficou sob pressão, no caso. Então, eu decidi que eu vou finalizar este vlog, principalmente porque eu não tô conseguindo pegar o livro pra ler, né? Eu não sinto vontade de ler este livro. Então, eu acho que eu estou um pouco desgastada de Clarice Lispector, talvez. Primeiro porque eu já li o livro Todos os Contos dela. Foi um surto total. Eu amei o livro, favoritei o livro. Foi uma experiência incrível. Tem vlog de leitura aqui no canal, vou deixar linkado nos cards caso você queira dar uma olhadinha nesse vlog, mas eu não vou continuar esse vlog aqui de todas as crônicas porque eu acho que não faz mais sentido pra mim continuar este vlog, sabe? Ficar me forçando a ler algo que eu não estou afim de ler. Mas assim, gente, o que eu achei desse livro até agora? O livro tá sendo muito sensacional, só que eu não estou muito mais na vibe de estar lendo coisas da Clarice Lispector. Eu acho que pra você ler Clarice Lispector você tem que estar na vibe de ler Clarice Lispector. Se você não tiver, não vai fluir. Então, como eu sou uma pessoa que não gosta de ficar me forçando a ler coisas que eu não quero, que eu não estou a fim de ler naquele momento, como uma boa leitora, Caroline vai finalizar este vlog. Mas assim, gente, não é um livro ruim, tá? É realmente porque eu não estou na vibe de ler Clarice Lispector no momento. Então, basicamente, é por isso que eu estou finalizando este vlog. Espero que vocês entendam, que vocês compreendam, mas espero que vocês tenham gostado também de me acompanhar até aqui neste vlog, tá bom? Provavelmente vou comentar mais sobre este livro nas minhas leituras do mês ou lá no Instagram. Então, se você não me segue no Instagram, já vai me seguir no Instagram. Se você não é inscrito
inscrito aqui no canal, já se inscreve, já ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo novo que eu postar por aqui. Também considere se tornar-se membro aqui do canal, tá bom? Tornando-se membro, vocês têm alguns benefícios por apenas R$4,99. Vou deixar tudo aqui na descrição. E lembrando que se você quiser adquirir o seu exemplar deste livro aqui, eu também vou deixar o link na descrição. Cobrando com o meu link, você me ajuda com uma pequena comissão, não paga nada mais por isso, mas apoia o meu trabalho aqui na internet, tá bom? Beijo pra vocês. Tchau, tchau.